Salve, gente! Quem fala aqui é o Stan, e seja bem-vindo, gente, a mais um Mapa Sem Gente. Eu tô trazendo bastante mapa nas últimas semanas, então aproveita e já vai embaixo, tá bom? Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Também passa nas redes sociais, vai estar passando tudo aí na tela. E hoje nós vamos jogar um esconde-esconde com o tema de John Wick. Pra quem não sabe, vai ter um filme aí que é sensacional. Não assisti ainda, mas eu vou assistir, galera. Vai ser bom, vai ser bom. Então, eu tô trazendo um com o tema. Eu chamei essa galerinha em peso aqui, ó, o TG, Alexei, Paulinho... E falei, e o Big? Pra jogar aqui. E aí, galera? Caramba, esqueceu do C, Big. Nossa, você não, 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 depois dessa. Não, tchau, vai embora, Big. Ninguém gosta de você, não. Caramba, o cara caiu lá embaixo. Caraca, tadinho. Tadinho, eu. O cara foi exterminado da face do joguinho. Gente, esse esconde-esconde um pouco diferente, porque é o seguinte, o pegador, ele vai ter uma 12, entendeu? Tá um pouco bugadinho aqui pra mim, mas deixa eu mostrar a 12 aqui, ó. Boladona, ó. O pegador vai ficar com o nick de stun, só pra saber assim. Não, tá louco, tá maluco. E o escolhedor vai ter aqui, ó, essa USP lindona aqui, ó, bem bonitinha. Então, é o seguinte, gente, eu não sei se vocês sabem, mas o nosso querido amigo Mr. Bond 007 é que vai selecionar quem vai ser quem, entendeu? Boa galera! Não cancelado aqui não! Pronto! Vai lá! Eu acho que se lascou. O meu foi o verde aqui, ó. Eu vi vermelho. Que pena, você é daltônico, ó. Acabei de descobrir isso. Caraca, foi. Galera, não esquece de tirar a skin do John Wick aí, viu? Já tirei aqui a minha skin. Tira aí. Mas olha só, vamos pegar então as coisas aqui, ó. Peguei os pizinhos aqui, boladona. Let's go. Vai lá, pulinho, se prepara. Ah, eu peguei todos os capacetes sem querer, calma. Nossa, cara. Boa, Alex. Eu peguei todas as botas. Peraí. Ô, galera. Queria avisar pra vocês que... Pulei. Não, ele já pulou. Falou aí pro cheio, galera. Falou aí, já tá valendo. É o Nick. É verdade. Tira o Nick. Nossa, eu tô ajudando, velho. É burro pra caramba. O TG tá com o Nick. Falou, o TG tá com o Nick. Não, Uxa, eu apertei ali o botão, mano. Tá com o Nick, não. Tá com o Nick. Não, tá sem. Fica tranquilo. Mas, bora. Bora, let's go. Oi, Sam, o Big olhou pra mim. Eu tô. Ai, essas coisas escolheram. Isso é uma maluquice, gente. Olha, tem um bichão aqui, entendeu? Dá pra escolher um bichão. Oxi. Tá me chamando de bichão? Não, eu tô falando do gatinho aqui, ó. Ah, tá. É legal eu. Ah, eu? Tá falando de mim, né? Ô, pra onde a gente vai, galera? Ô, Paulinho, você tem... Deixa eu marcar aqui, ó. Quando você sair, você me avisa, porque eu vou marcar no show large, entendeu? E é isso, ó. Então, se fazer barulho, assim, não é de contatinho. É de não, tá louco. Não existe contatinho. Tranquilo. Ele já tá fazendo isso. Ó, pode ser a porcentagem de chance, assim, que eu vou sair a... Agora? Não, pera aí. Não, que... Agora, saiu, meu turno. Saiu mesmo? Uhum. Ferrou. Peraí. Ai, então, você tem 5 minutos. Primeiras damas. Não, da mãe, que velho! Que isso? Mano! Uma pergunta, se a gente morrer aqui, o que acontece? Você morre, burro. Galera, pode ser que eu tenha caído assim, de leve. Quem foi o pilantra que me derrubou, galera? Quem foi o pilantra? Pô, galera, qual a quantidade de chance se eu não tá conseguindo descer daqui, eu morri de queda, hein? Caramba! É uma pena, né? Vai ter que descer de novo, né, Palinho? É uma pena. Pô, se esconde aí, galera. Ai. Eu consegui passar aqui, o Stan e o Paulinho é muito burro. O Stan e o Paulinho não, o Stan e o Alex. Ué, me derrubou? Ah, os três é bom. Quase me matei. Ih, eu tô vendo. Prepara aí. Ih, ai meu Deus. Ferrou. Oi, Stan. Oi. Tudo bom? Como é que você tá, Alex? Tô ótimo. Eu tô Ai, meu Deus. Calma aí, galera. Ó, o Paulinho tem até 9 horas da noite, entendeu? Caraca. Tá bom. Gente, aí é 7 horas. Brincadeira. Agora. São 8h44, quando o C50 acabou, pulinho. Ah, tá bom. Não, eu caí de novo. Aí. O Alex foi pro brejo, acabei de ver. Mas ele já? Já matou ele? Se eu morrer, conta? Ele morreu de morte morrida. Mas conta? Já? Como assim, velho? Já começou assim? Não, ele caiu, ele não morreu. Ele caiu? Ah, então, ó. Só tá valendo se você morrer quando o Paulinho sair da jaula, entendeu? Sai da jaula, meu Deus, tem como sair do mapa?
Olha só, tá bom. Quem sair do mapa vai ser o próximo pegador. Não, mas eu sou pegador. Relaxa, fica tranquilo, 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 tranquilo. Vamos lá, galera. Onde é que vocês estão? Fala aí, Big. Fala aí, TG. Ô, Paulinho. Paulinho na roça. Oi. Eu subi lá naquele negócio, tô aqui no topo. Ninguém me pega mais, não. Filho da mãe, velho. Ele tá lá em cima. Eu não preciso subir. Acha aí. Ó, lembrando, quem o John Wick, no caso, o Paulinho... Caraca! Morreu? Ah! Volta aqui, filho da mãe! Nossa senhora, o negócio é bruto, hein? Galera, me ajuda! Ai, ai! Volta aqui, parceiro! Olha assim, essa coisa velha aqui não mata. Foi você. Essa coisa velha. Fala o seguinte, se você dá dois tiros nele, já tá contado como pego. Aí não, tem que te ajudar. Agora eu quero matar esse trouxa. Coloca Game Boy 2 aí. Que filho da mãe, velho. Coloca dificuldade 2, quer dizer. Tá, eu dou dificuldade 2. Não! Ah, não mata, velho! Pronto, dificuldade 2. Galera, me ajuda, tô morrendo. Ah! Caraca, vai acabar minhas munições aqui. Não! Ele tá ali em cima, pega ele. Ela tá aqui lá atrás, pega ele. Relaxa, já pega aqui, gordinho pilantra. Gordinho pilantra. É, será que você tá falando aí? Ô, oh, Alex, eu te ajudo aqui, pera aí. Valeu, Tag. Ai, acabou minhas balas da morte morte. Ferrou, velho. Vem aqui, fala, oh, vem. Dá pra você pegar mais bala lá, Paulinho. Eu achei cheio de bala lá. Não, relaxa. Ah, mandei... Nossa, 300 tiros mais 2 no Alex aqui. Não vai, mano. Galera, eu tô morrendo. Tô morrendo. Ele lá regenerando vida. Tô morrendo. Ah, Alex, eu já te ajudei, mano. Agora me ajuda. Olha, Tisha. Ah, mano. Tisha é filha da mãe, velho. Vai morrer agora também pra você, trouxa. Ai, ai, meu Deus. Ai, ai. Galera. Amor. Ah, oi, gente. Oi, Sam. Oi. Queria falar um negócio. Que não tem como a gente morrer, sabia? Tem sim. Eu tô é com dois corações. Armadura. Ui, mas vai ter que sair. É, tira a armadura, tira a armadura. Agora eu vou tirar. Sinto muito, Paulinho. E aí, galera. Tira a armadura, vai, pra ficar mais fácil. Não, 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 tira não, pode. Tira a armadura, tira a armadura. Ah, mano, os caras tá fazendo de trouxa aqui, velho. É pra tirar a armadura? É, pra tirar a armadura. Tira aí, que senão vai ser muito difícil matar. O Paulinho tá vindo atrás de mim, velho. Sai daqui, quem Paulinho. Disse, quem que disse? É aquele lá embaixo? Eu e o Alex aí, sai correndo ali embaixo, cara. Shhh, Alex sem nada. Ah. Mentira, o Big, eu falei errado. Eu? Ai, ai, ai. Pode ser assim que eu esteja perto da... O camboy vai te pegar. Galera, ó, eu não sei se vocês perceberam, mas olha a plaquinha aqui, ó. O quadrozinho, ó. Tá escrito TG, Stan 30K, Alexei, Big e tá um ET ali. Por quê? Porque não coube o nome do Paulinho. Da mãe. O meu tava mais primeiro aí da morte mortífera. Não! Não! O Paulinho tá aqui comigo, gente. Alguém me socorre. Ô, o Paulinho não encontrou ninguém ainda, cara. Não mata, velho. Paulinho, você tem mais 2 minutos. Essa arma aqui nojenta. Não tira aí a armadura, ô TG. Não vale com armadura mais não. Ah, mano, mas o Paulinho tá bem na minha costa. Olha isso! Eu tô morto, mano! Eu tô morto! Meu Deus! Vou te ajudar, vou te ajudar. Eita, tem dois ali. Alex. Cadê você, ô Big? Mano, ele não morre, mano. Toda vez que eu aperto pra mirar, essa coisa buga. Pega ele! Olha os dois correndo lá! Eu vou dar um tiro aqui, ó. Alex correndo também atrás. Alex, o que você tá fazendo aí? Não, ele me viu. Eu tô atirando aqui. Muito obrigado, Alex. Ah, mano, eu tô vendo até o Stan, mano. Mas os caras não morrem, velho. Você tá vendo eu aonde, vírgula? Claro que tô vendo, você tá em cima da cadeira aí. Cala a boca, cala a boca. Eu não tô em cima da cadeira, não. Ah, galera. Mano, que arma velha. Ah, não gostei. Ah, vai chorar, vai continuar chorando. É isso. Ah, o Paulo tá chorando, queria dizer isso. Galera, não, falta um minuto. Ó, então vai a seguinte, então. O Paulinho pegou o TG e o Alexei, foi isso? Oxi! Ah, mano. Ele te deu 1000 tiros. 1000 tiros, TG. Você não morreu. Eu tava com 2 corações, só faltava mais um. É, depois de 27 tiros. Ah, você acertou só. Paulinho, eu sinto muito, mas tá acabando seu tempo, viu? Você tem 1 minutinho. Então ele pegou o Alex primeiro, então o Alex... Foi mal, Cafundi. Pô, oh, como que o Wilson subiu ali, velho? Boa pergunta. Eu sei, peraí. Vamos matar aqui. Você não sabe de nada, não. Fica quieto, Alexei. Fica quieto. Peraí, quando eu sou pego, eu ajudo ele, né? Não, tá maluco. Ah, então vou voltar pro lugar. Brincadeira, você ajuda assim, não Alexei. Não ajuda, não?
Ajuda sim. Ajuda sim. Pilantra. Aqui, ó. Já tá por aqui, ó. Paulinho aqui, ó. Então usou o pescoço pra subir. Ah, eu usei sua nave de extraterrestre, seu bobo. Nossa. Ah, tô vendo esse sozinho ali. Ei, Paulinho, eu sinto muito, meu queridão. Eu acho que já acabou o seu tempo, entendeu? Que história é que acabou o tempo? Acabou o tempo do Paulinho, ele pegou só o TG. E quem? O Alex. O Alex foi o primeiro, então ele é o próximo. Então, o próximo pegador vai ser nosso querido amigo Alexei. Todo mundo barra kill, vem cá, entendeu? Nossa! Que morreu? Caraca, espiancou lá de cima. Vai então, Alexei, pega aqui o traje, tá bom? É, e muda aqui o nickzinho, porque nós já vamos pro ar, entendeu? Pera aí, tá vendo o nick, gente? Tá vendo o nick? Tamo. E coloca a skin do John Wick, hein, pra gente diferenciar você. E tira a skin, pulei. Let's go, já pulei. Calma aí. Filha da mãe. Nossa, mano, o Stanzinho tá... Já tá valendo, meu parceiro. Aqui... Você tá apressado, né, meu filho? Aqui o negócio é rápido. Pô, eu queria subir lá em cima dos Action Figure, hein. É, porque tem como subir lá de baixo. Vai subir mesmo. Abaixo, tem como subir. Quem que é esse John Wick aqui? Quem é esse John Wick? O Paulo. Tira o John Wick aí, ô bobo. Trouxa. Gente, aqui. Vem cá, segue o Big, Paulinho, para. Ai, tem que pular no negócio, não pulei. Bora. Boa sorte. Gente, o próximo pegador vai ser eu, hein. Não, aqui é muito ruim, aqui é ruim. Eu caí, ferrou. Nossa senhora, quase que morri. Então, acho que não vai ter como ser você, mano. Por quê? Porque tem que mirar pra atirar. Então ferrou. Ah, mas nós tenta de qualquer jeito, entendeu? Ah, vai ser mirar. Eu sou bom. E tem que parar pra atirar, viu? Só tô dando a dica, viu, Alex? Sou Fortnite pro player, galera. Aham, por isso que é ruim de pegar. Galera, só que. Meu Deus! R9. A gente foi pulando, Alex. Caramba, não tá regenerando a vida. Que palhaçada é essa? Ih, se ferrar, hein? Big, ele tá aqui em cima. Que coisa! Caiu o meu nick! Pera aí, não, agora eu vou dar barra aqui, volta lá, tô nem vendo. Eu não tô entendendo que não, besta. Tá vendo assim meu nick? Tô não, tô sério. Ai meu Deus, eu vou cair fora da água. Pode ser que eu esteja vendo alguém. Galera, morri, como é que eu faço? Eu volto lá no emote? Desce pelo coisinho. Desce pelo lugar do normal. Escondedor. É. Cadê vocês, galera? Escondido, né, então. Peraí, eu quero ver. Meu Deus, velho, o Alex não viu. Peraí, deixa eu aumentar minha... Você tá com o Theo, Stan? Tô. Não, tem que parar pra... Ah, mentira. Calma. Calma minha arma. Calma minhas balas. Carrega o osso. Onde que tá ele, gente? Onde que tá ele? O Paulinho falou no Theo. Ai. Eu tô vendo. Ih, tem ele na cadeira, meu queridão. Mandei, está, olha o Theo. Ih, meu irmão, miau. Droga. O Alex é muito burro. Deixa eu olhar aqui, peraí. Calma. Ô, eu esqueci de colocar quanto tempo que falta. Ô, Alexei, você tem mais 6 minutos, viu? Dá tempo. Meu Deus, tá que parece um sapo correndo, fica parado. É difícil pegar. Pronto. Olha o Theo. Falou o Alex aí. Qual é que é esta? Mano, que ódio. Cadê eles? Alô? Pode ser que eu tenha visto o Alex aí. Vai lá, Alex. Some em cima da cadeira. Vai lá. Ai, meu Deus. Mano, é muito difícil. Oh, ai, acabou! Não. O T-shirt tá onde? Eu já saí daí. Carrega! Ó, T-G! Olha pra meu trás, Deus. T-G! Não! Eu dei um olé no Alex aqui. Fica quieto, T-G! Cadê o Big? Ah, lagou! Mentira, cadê ele? Ele morreu? Tipo lag. Morreu. Infelizmente o Big vai ser o próximo pegador, hein, Bigão? Sacanejo. Mentira, eu acho que vai ser só mais a soldada, gente. Não vai ter jeito. Pô, mano, não tá carregando mesmo a vida, ferrou. É, não tá carregando não. E aí, galera? E aí, galerinha, beleza? Ô, TG, fica. Sai daí de perto, TG. Ele vai encontrar. Ah, tô vendo.
Ô, meu irmão, pernas que a gente quer. Moxa, embora. Não, droga, ele tá aqui. Não, mano. Sai. Ai. Atira nele, atira. Acabou as balas. Errou, recarrega, está. Meu Deus. Calma, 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 calma. Vamos embora. Vamos embora, sai fora, Alexei. Sai fora. Como que a gente sai daqui agora? Eita, ferrou. Vai sair aqui, ó. Meu Deus, tô com um de vida. Onde que eles estão, Alexei? Tá aqui em cima, aqui, ó. Olha o Tiger ali embaixo. Não, acabou a bala. Eu acho. Tem gente na montanha-russa, gente. O que tá acontecendo ali? Aqui, Big, ó. Aqui na frente. Ai, meu Deus, galera. Tô com coração. Se eu cair, eu vou morrer. Pulinho, acabei de vibrar todo mundo aqui, Pulinho. Se mata, Alexei. Ah, minha irmã! Filha mãe! Tá? Eu morri. Nem ferrando. É, Puli, agora a gente sabe onde você tá. E aqui, Pulinho. Oi. Eu tô vendo suas perninhas, pai de correr. Eu dei um olé no Big. Ai, morri. Olha! Eu dei um olé no Big muito lindo. Volta aqui. Não. Volta aqui, que manda. Ele tá aqui. Opa, acertei. Boa! Já tá tão... louco! Ai, ai. Falta aqui, falta o TG? Aham. Só ele. Galera, em eu busca da bolinha grande. Cadê ele? Ai. Aqui, tô vendo ali, ó. Aqui, ó, debaixo da cama, vem, galera. Achei, pega, galera. Pega o povo. Aqui, ó. Let's go, nas manicas do PVP, né? Só vai apertar no espaço, baixa a cama, chega perto dele. Pega, galera, fecha ele. Oi, TG, tudo bom? Ai. Ah, boas balas, deixa eu carregar. Calma. Mano, dá mó medo esse tiro, velho. Você é louco. Foi assim que eu assustei. Quase. Meu Deus, ele tá pega aqui. Pega ele, galera. Errou. Calma. Pega ele, galera. Cerca-se essa bolinha. Meu Deus. Pega ele. Ai. Calma. Ai, tá todo mundo. Porra! Conseguimos matar todo mundo, infelizmente, né? Quem foi o que foi o primeiro a ser pego aqui? O Big. É, Big, infelizmente no próximo esconde-esconde quem vai ter que começar vai ser você, hein, Big. É, no próximo esconde-esconde eu vou estar dormindo, gente. Olha que pilantra, velho. Olha que pilantra. Mas, gente, é o seguinte, se você quer mais esconde-esconde, vocês vão ter que deixar a meta de 200 likes, tá bom? Pode matar o pilantrinha, tá bom? Não se esquece de se inscrever no canal e também passa no canal de todo mundo, que eu recomendo muito, tá bom? Passa na rede social, tá passando tudo aí na tela. Mais um Insano partindo. Um beijo pra vocês, valeu, falou, hein? Fui, hein?